Existe um ditado chinês. Se você for um pássaro, vai preferir morrer cantando que viver em silêncio. Eu não sinto medo, especialmente quando eu sei que estou fazendo a coisa certa. Sempre vale a pena lembrar das pessoas que se posicionaram contra regimes opressores. As pessoas se rebelam, pessoas como Jimmy Lai. Ele é uma lenda. A história de Jimmy não é propriamente a história dele, é a história de Hong Kong. Cheguei aqui com um dólar. Alguém que se refugiou em Hong Kong e fez algo do zero, do nada. Um país, dois sistemas. Perdemos nossa liberdade, perdemos tudo. Ele fez soar um alarme no mundo livre. Liberdade humana são todas as liberdades individuais entrelaçadas. E elas vivem ou morrem juntas. Nós nunca tivemos um território onde 7,5 milhões de pessoas que viviam e sentiam-se livres tiveram seus direitos humanos usurpados. Hong Kong não é apenas uma cidade, são os habitantes de Hong Kong, são as pessoas que vivem lá. Hoje vemos essa repressão total aumentando. Repressão total à sociedade civil em Hong Kong. Repressão total à liberdade em Hong Kong. Ele escolheu ficar em Hong Kong. Este é o momento do sacrifício. Você pode quebrar os corpos deles, mas não os espíritos. As costas de um homem devem se dobrar no processo. Martin Luther King disse isso. Esse homem estava de terno e andava em direção a lança-chamas. E ele estava comendo uma casquinha de sorvete. E o que eles não entendem é o que disse Nelson Mandela. Você não pode prender uma ideia. Eu vejo esse homem desistir de boa vontade da vida de bilionário para se tornar um dissidente. Eles querem erradicar o símbolo do povo de Hong Kong. Vou lutar até o último dia. Nasci em 1948. Ele é chinês. Ele adora ser chinês. Bom, nós caímos em desgraça porque nossa família era rica. Então, naturalmente, quando você é rico, você se torna um inimigo das pessoas. Seu pai era um empresário de sucesso, mas eles perderam tudo quando ele era criança. Mao Tse-tung foi um ditador brutal, indiscutivelmente o pior do século XX, mesmo comparado a Hitler. E prendeu milhões de pessoas. Sua família teve a casa e toda a sua riqueza tomadas. Ele se viu trabalhando na rua. Minha mãe estava no campo de trabalho. Tínhamos só 5 ou 6 anos e ficávamos sozinhos, sem um adulto em casa. Ele não cresceu com nenhuma vantagem. Ele é basicamente autodidata. Foi uma época muito confusa para uma criança. Eu não sabia o que estava acontecendo. Nós apenas tivemos que sobreviver lutando como crianças. Quando eu tinha 8, 9 anos, eu trabalhava na estação ferroviária carregando a bagagem das pessoas. E trabalhar me deu o privilégio de ter contato com pessoas que vinham de fora. Ver como elas se vestiam, como falavam e como nos tratavam bem. E um dia eu estava carregando as malas de um homem. Depois que ele me deu uma gorjeta, ele procurou no bolso e me deu uma barra de chocolate. Eu estava com tanta fome, virei e mordi. E era tão gostoso, foi fantástico. Eu perguntei pra ele, de onde você é? Ele disse Hong Kong. E eu disse, Hong Kong deve ser o paraíso, porque eu nunca havia comido nada assim antes. Isso despertou minha determinação de escapar pra Hong Kong.
foi colocado no fundo de um baú de pesca. Junto com uns 100, talvez 80, eu não me lembro. E todo mundo vomitando porque, bom... Jimmy saiu ilegalmente da China aos 12 anos. Naquela época, quando você chegava em Hong Kong, você estava feito. Estava legalizado. Ele chegou nesta cidade colonial, sem nada. Na mesma noite, eu fui levado para uma fábrica para trabalhar fazendo bicos. Eu me lembro do primeiro dia em que eu fui tomar o café da manhã, porque eu nunca vi tantas coisas no café da manhã. E eu fiquei tão emocionado, eu fiquei chorando. Entrar em Hong Kong para um chinês, especialmente na época em que o Jimmy chegou, é como ir do Kansas em preto e branco para Oz, onde tudo parece possível. Hong Kong não tem recursos naturais. É basicamente uma pilha de rochas no mar da China Meridional. Parte dela foi adquirida em perpetuidade após as guerras do ópio no início do século XIX. Mas a maior parte, os chamados novos territórios, foi adquirida por um contrato de arrendamento por 99 anos. Até então, era uma vila de pescadores, era apenas um posto avançado colonial regular. Você não poderia dizer que Hong Kong era muito diferente de qualquer outro lugar na Ásia onde os britânicos estavam. Mas, depois da Segunda Guerra Mundial, Hong Kong se tornou um destino para imigrantes, e eram os chineses que imigravam. Os britânicos não nos deram a democracia. Eles não tinham plena liberdade sob o domínio colonial britânico. Mas os britânicos nos deram todas as instituições de liberdade. O Estado de Direito, os direitos humanos, a liberdade de expressão, o mercado livre. Tivemos todas essas instituições que protegiam nossa liberdade e deixavam que as ideias florescessem. Nós comíamos e dormíamos em uma fábrica. Tínhamos que acordar antes das 7 e depois trabalhar até as 22 horas. Mas foi um momento muito feliz. Foi uma época em que eu sabia que eu tinha um futuro. Hong Kong pulsa com o comércio e oportunidades. E falamos de mercados livres, mas Hong Kong vive isso. Os britânicos tinham essa filosofia de laissez-faire. Basicamente, administravam de modo diferente do que administravam seu próprio país naquela época. Os superintendentes coloniais britânicos de Hong Kong cortaram impostos e regulamentos. Não importava se você tinha um MBA ou um diploma, ninguém se importava. Enquanto você quisesse trabalhar, tivesse uma boa ideia, pudesse aprender, você poderia fazer isso em Hong Kong. Ao longo de apenas algumas gerações, eles passaram de uma cidade incrivelmente pobre para uma metrópole que rivaliza com qualquer uma das grandes metrópoles do mundo. O efeito disso foi que muitas pessoas sofreram um impacto. Eu acho que minha lembrança mais vívida foi ver quase toda a transformação do meu bairro de infância. Aldeias de pescadores que foram demolidas e depois aterradas e depois viraram apartamentos multimilionários. Ele começou como vendedor de uma fábrica de roupas. Apenas vendia têxteis. Eu tinha que ir e vir de Hong Kong para Nova York só para classificar amostras. Festa a noite inteira? Você está brincando. Aquele homem
Era alguém que estava super animado em todos os sentidos. Se você quisesse ir a uma boate, Jimmy Lai era o seu cara. Você nunca tocava em sua carteira. Acho que parte dessa excitação era o fato de que ele estava procurando por alguma coisa mais profunda que ele sabia que havia lá fora. Eu fui convidado para jantar na casa de um advogado judeu aposentado. Ele pegou um livro da estante, me deu e disse, leia isso. E o nome do livro era O Caminho da Servidão. O livro mudou minha vida. Acendeu uma luz para que eu visse com clareza. Era o resultado da reação espontânea das pessoas e a troca de informações, perseguindo o objetivo final que tinha criado o melhor do mundo. E isso foi muito esclarecedor para mim. No final do ano, eu ganhei um bônus. Então, eu pensei, tudo bem, vamos tentar a sorte e especular no mercado de ações. E se eu tiver sorte, eu ganho algum dinheiro, então começo o meu próprio negócio. E antes que eu percebesse, eu ganhei um quarto de milhão. Comecei com uma fábrica muito pequena e, eventualmente, nos tornamos uma das maiores fábricas de suéteres de Hong Kong. Eu acho que correr riscos é uma parte muito importante de ser um empreendedor. E eu acho que isso veio naturalmente depois que eu saí da China. Não há risco maior do que esse em sua vida. Quando Deng Xiaoping chegou ao poder após a morte de Mao, ele realmente introduziu novas reformas econômicas incríveis que abriram a economia da China. Nós queremos muito nos abrir para o mundo. Queremos realmente fazer uma reforma. O que deu lugar a um dos mais surpreendentes crescimento e prosperidade econômica. E a China viu esse milagre econômico. Eles passaram de bicicletas e rickshaws para automóveis e o que você vê hoje. Eu senti a limitação de ser apenas um fabricante. Ele é um clássico empreendedor. Eu já tinha sido fabricante por tempo suficiente e estava entediado. Então eu vi no varejo uma oportunidade de mudar. Eu entrei no varejo e esse negócio se tornou um fenômeno. E a Giordano existe até hoje. Giordano era uma grande marca. Foi revolucionária porque oferecia alta qualidade a um bom preço. Moda acessível, brilhante, e eu me lembro, Giordano sempre teve essas cores incríveis. Ele colocou o nome da loja de roupas de Giordano em homenagem a uma pizzaria. Eu guardei o guardanapo e voei de volta para Hong Kong. Coloquei a mão no bolso e... Oh, é do Giordano. O guardanapo dizia Giordano, então eu usei esse nome. Eu até pensei que um nome italiano poderia soar mais como um designer do que algo chinês. Então, um negócio que Jimmy começa em Hong Kong se espalha pela China e ele está ganhando dinheiro por lá. E aí eu pensei, agora a China vai se abrir, a China vai mudar. A China vai ser como o país ocidental em que eu já estive e eu estava muito animado. E eu fui muito otimista, vamos dizer assim. Quando eu vi pela primeira vez o que aconteceu em Tiananmen, fiquei muito emocionado. Não é um governo pelas pessoas, das pessoas para as pessoas. É o primeiro de uma longa jornada para mudar a estrutura política chinesa. Frequentemente as pessoas pensam em Tiananmen como um movimento muito restrito geograficamente, que foi só em Pequim. Mas os protestos estavam acontecendo em toda a China. Eles representavam uma ameaça real ao regime. É claro que eu queria participar. Ele se sentia parte dos protestos. Ele viu isso como a primavera árabe foi para a Ásia.
Então, dei dinheiro e imprimi os heróis da Praça da Paz Celestial em camisetas. Eu tinha banners na minha loja pedindo a Deng Xiaoping que saísse. E parecia natural que essa marca, que se via em cada esquina, refletisse as aspirações e os sentimentos e desejos de todos os habitantes de Hong Kong. Eu participei da primeira Marcha do Milhão de Hong Kong em maio de 1989. As pessoas acreditavam que o que hoje era Tiananmen, amanhã seria Hong Kong. É por isso que milhões de habitantes de Hong Kong foram às ruas. Eles não acreditavam que isso era apenas apoiar as pessoas em greve em Tiananmen. Eles acreditavam que o destino deles estava sendo determinado. Ficou claro que o protesto de Tiananmen foi crescendo, foi se expandindo. Milhões de estudantes e trabalhadores e manifestantes estiveram na Praça da Paz Celestial. Não foi apenas uma tarde. Foi um período em que as pessoas estavam se reunindo, protestando e comemorando. E então, os tanques estavam lá. A manifestação saiu do controle e a polícia teve que lidar com isso com severidade. Crianças estavam sendo mortas. Eu não fiz nada relacionado à China até o incidente da Praça da Paz Celestial. Ele estava entre as pessoas que foram extremamente corajosas. Por que digo corajosas, honestas, sobre o que aconteceu? De repente, foi como se minha mãe estivesse me chamando da escuridão para a luz. E o meu coração se abriu. As pessoas em Hong Kong costumavam se considerar muito, muito chinesas. E acho que uma vez que perceberam, espera um minutinho, somos diferentes, isso ajudou a cultivar uma identidade distinta de Hong Kong. Passaram a se ver simplesmente como hongkongueses. Este lugar me deu liberdade. Tudo o que ele tem realmente foi proporcionado por Hong Kong. Devo minha vida a liberdade. Ele quer fazer algo para homenagear Hong Kong. O Jimmy não precisou voltar ao trabalho. Ele ganhou muito dinheiro, poderia ter se aposentado há muitos anos e desfrutado de uma vida muito agradável, mas algo maior esperava por ele. Eu me perguntei, será que eu ganhei dinheiro suficiente? Se eu continuar ganhando dinheiro, isso não significa nada para mim. Mas se eu entrar no negócio da mídia, então eu vou distribuir informações, o que é uma escolha. E poder escolher a liberdade. Ele lançou uma revista, a Next Magazine. Chamei a de Next porque eu quero minha próxima vida. Meu próximo negócio. Daí, 5 anos depois, lançamos o jornal. E eu tive a ideia de chamá-lo de Apple. O jornal Apple Daily, que era o único jornal pró-democracia diário em língua chinesa. Somos os mais caros e, de longe, o jornal número 1 em vendas. E tive um sucesso fantástico. E adivinha só, era a favor da liberdade e da democracia, o Apple Daily. Na verdade, ele escrevia uma coluna toda semana na Next. E ele escreveu algo sobre o primeiro ministro do Partido Comunista Chinês. Eu escrevi uma carta aberta para Li Peng e disse algumas coisas dura sobre ele. Nunca entendi completamente tudo que ele escrevia em chinês ou frases que ele usava, mas ele chamava Li Peng de coisas que eram consideradas incrivelmente ofensivas em chinês. E ele não tinha medo de fazer isso. Então, o que eles fizeram? Eles fecharam as empresas dele na China. Uma vez eu estava em Paris e logo pela manhã, às 6h30, recebi uma ligação. Fomos ameaçados de que, se eu ainda fosse o dono da empresa, eles fechariam as lojas na China. A Giordano não teria futuro na China.
se ele continuasse administrando seu negócio de mídia. A China oferece grandes riquezas, mas também pode ser uma armadilha para muita gente. Todas as empresas entrariam em colapso porque o maior potencial está na China. E se nossas portas se fechassem lá, já era. Estávamos fritos. Ele finalmente se desfez da Giordano e se concentrou apenas em seu jornalismo. O Jimmy costumava falar sobre religião, mas como muitos chineses, ele realmente não tinha nenhuma religião. Ele era muito pró-religião em geral, mas não tinha nenhuma religião. Bom, minha esposa é uma católica muito devota. Então eu fui à igreja por muito tempo. Hong Kong era o lugar do mundo onde os cristãos chineses eram mais livres. Acho que o que ele encontrou em Teresa foi uma rocha, foi a estabilidade, foi um motivo para encontrar o propósito moral de sua vida. Eu estava um pouco apreensivo com o que ia acontecer depois da entrega. Muitos rumores diziam que eu seria preso, que algumas pessoas seriam presas, que eu seria isso ou aquilo. E talvez esse tipo de... esse tipo de segurança que se instalou na minha mente tenha me feito pensar em ser batizado. Porque sempre que eu tô em crise, eu sinto que eu vou ficar bem. Eu vivo na graça. E é isso que a fé me deu. No caminho para a transição, havia um fatalismo. As pessoas sabiam que chegara a hora e eles sabiam que a festa tinha acabado, como diríamos. Havia um sentimento visceral por parte do povo chinês para se reconciliar com Hong Kong. Aquele era um opressor colonial e o último governador colonial. Para Hong Kong como um todo, hoje é motivo de celebração. Não de tristeza. O que dificultou muito foi que, com quase todas as outras colônias britânicas, você prepararia um país para um Estado independente. Agora, o povo de Hong Kong deve administrar Hong Kong. Haveria uma grande cerimônia e a rainha, um membro da família real, viria e você diria adeus. E eles se tornariam membros da Commonwealth. Hong Kong não era assim, porque Hong Kong nunca se tornaria independente. Isso não fazia parte do acordo. A Inglaterra é parte da história de Hong Kong. E Hong Kong faz parte da história da Inglaterra. E o acordo feito parecia ter conseguido o impossível em um tratado internacional. Essas qualidades do acordo foram reconhecidas pelo Parlamento Britânico e pelo Comitê Permanente da Assembleia Popular Nacional da China. Foi preciso um mantra de Deng Xiaoping. Um país, dois sistemas. Um país, dois sistemas. Preservar dois sistemas políticos, sociais e econômicos diferentes dentro de uma nação não tem precedência. Estas são as promessas que a China fez que Hong Kong teria seu modo de vida, suas liberdades básicas, muita autonomia. Estado de direito, governo responsável, liberdade de imprensa, liberdade de religião, liberdade de associação. Dá a Hong Kong um alto grau de autonomia. O povo de Hong Kong administrará Hong Kong. Pelo menos nos primeiros 50 anos, a partir do momento da entrega. Hong Kong seguiria a mesma por 50 anos após 1997. Acho que Margaret Thatcher estava equivocada. Anos após o 1º de julho de 1997, gostaria de prestar uma homenagem aos líderes da China pela visão e clarividência de sua abordagem à negociação. Dizem que Thatcher acreditava que o contrato de arrendamento ia expirar o de Hong Kong, o de 99 anos, e depois teriam que devolver à China. Mas não havia um contrato de arrendamento na ilha de Hong Kong. Eles poderiam tê-la conservado e Thatcher simplesmente decidiu que não. Estamos confiantes de que os laços construídos não só perdurarão, como continuarão a se desenvolver. Eu não sabia até onde o resto do mundo estaria olhando.
E para muitos países europeus, especialmente, não foi apenas o fim, por assim dizer, do Império Britânico, foi o fim do imperialismo. Sabemos como foi quando os britânicos tentaram negociar em nome e negociaram em nome dos habitantes de Hong Kong. E eles disseram, calma, nós os pegamos. E depois foram embora. Um brinde ao futuro de Hong Kong. Hong Kong. Na verdade, achei que provavelmente estaria tudo bem. Em geral, havia um sentimento de otimismo, que esse conceito de um país e dois sistemas era algo que seria respeitado. Estávamos apreensivos na época. E com razão. E as coisas que nos preocupavam na época pareciam remotas, mas possíveis. Bom, o que se falava era... Vem cá, será que é possível confiar em um comunista para manter uma sociedade de livre mercado? E eles diziam, olha, não se preocupa, tá? Esse é o rabo. Hong Kong vai abanar o cachorro. Talvez tudo fique bem. Talvez realmente tenhamos 50 anos de liberdade. Desde que nós não irritemos Pequim, estaremos bem. Nos deixarão em paz. Até certo ponto, eles estavam começando, logo depois de 1997, a se afastar do que prometeram. A China estava indicando claramente que não tinha intenção nenhuma de cumprir as promessas que tinha feito. Eles haviam prometido que o povo de Hong Kong seria capaz de determinar seu próprio ritmo de democratização. Mas então, depois que Hong Kong foi entregue à China... Em 1997, o governo chinês aboliu totalmente o Conselho Legislativo. O primeiro chefe do executivo de Hong Kong, que foi nomeado por Pequim na prática, ele imediatamente tentou restringir as liberdades dos habitantes de Hong Kong e eles protestaram. Para Pequim sempre foi o Apple dele. Às vezes é preciso que acabem com você nos negócios. E eu era um dos caras da crítica, o mais controverso, o que era muito franco. Viver na realidade é uma ferramenta eficaz contra o poder totalitário. Falar a verdade ao poder é algo que aterroriza as ditaduras poderosas. E eu acho que o Jimmy entendeu isso. É por isso que ele começou o jornal e que ele o manteve. E é por isso que ele o tornou essencialmente uma parte do movimento. Todo mundo estava tão amedrontado, tão assustado, que se autocensurou para não ofender os comunistas. Olha, muitos empresários costumam se calar porque têm investimentos na China. Então as pessoas de Hong Kong ficam atraídas por um homem disposto a falar como Jimmy. Sentado ao redor da mesa com Jimmy Lai, sua capacidade de chegar ao cerne de um problema é simplesmente fenomenal. E na verdade ele me deu o primeiro conselho. Ele disse... Quer saber, se você está lutando pelo livre mercado, se você está lutando pela liberdade, esteja preparado para ser muito solitário. Foi muito legal trabalhar para o Apple Daily, porque você pode fazer as histórias que você gosta. Você pode fazer jornalismo investigativo. Eu prometi que só faria alguma crítica depois que publicasse. Então, não tem censura. Os jornalistas da Apple Daily sempre estiveram na linha de frente, tentando... relatar a verdade, tentando documentar a história. O Apple Daily compartilha uma voz diferente. Acho que representa uma opção, uma alternativa.
O Apple Daily realmente nos diz que Hong Kong é especial, porque você não encontra um jornal como esse, mesmo em um país como a China. E eu me emocionei com a ideia de que eu posso fazer parte da instituição que está entregando liberdade. Se eu entregar informações, estou no negócio de entregar liberdade. Defendendo os direitos das pessoas em Hong Kong e denunciando o comunismo chinês e sua oposição ao Estado de Direito e à democracia. Acredito que se eu fizer o que é certo, a força virá. Não sei se ele era perfeito ou não. Tudo que sei é que ele foi extremamente corajoso e defendeu todas essas coisas que nós que vivemos em democracias liberais às vezes tomamos como natural. Xi Jinping chegou ao poder em 2012 e uma das primeiras coisas que fez foi dizer: quero ter um grande rejuvenescimento da nação chinesa. A liderança do Partido Comunista estava extremamente nervosa sobre o impacto da globalização, da urbanização e da internet. O que acabou acontecendo foi esse retorno a uma intransigência na visão ideológica. Restringir a iniciativa privada e exercer muito mais controle estatal na economia e na sociedade, de muitas maneiras, remonta aos dias de Mao. Infelizmente, para os habitantes de Hong Kong, eles passaram de um governo colonial, mas benevolente, um senhor colonial, para um regime, eu diria, bastante diferente. Uma das primeiras coisas que Xi Jinping fez, que me surpreende que as pessoas não prestem mais atenção, é que emitiram um documento chamado Comunicado Número 9 aos líderes do partido e do governo, que eles tiveram que lutar intensamente contra o que eram considerados valores ocidentais. O azar de Hong Kong foi que ela exemplifica todos esses valores ocidentais em uma forma chinesa. E é por isso, eu acho, porque Hong Kong foi considerada uma ameaça existencial ao governo e liderança comunistas chineses. Nos últimos 2 anos, antes de Hong Kong ser devolvida à China, o governo britânico implementou o sufrágio universal para todos os assentos no Conselho Legislativo para os hongkongueses. O sufrágio universal é um direito humano básico e fundamental. O sistema que os britânicos acordaram com o Partido Chinês Comunista ofereceu à China e a liderança desse partido a capacidade de fraudar eleições. Pequim propôs que, tudo bem, você pode votar, mas eles escolheriam os candidatos e então as pessoas poderiam votar nesses candidatos. Sentimos que a coisa mais preciosa que nos torna pessoas livres está sendo tirada. Eu acho que uma das coisas geniais que o Jimmy viu desde o início foi o investimento em ações democráticas, em todos os níveis. Lançaram uma campanha de conscientização. Os principais cardeais políticos, Jimmy, Martin Lee, estavam marchando por toda Hong Kong. Algumas noites, eu não tô brincando, você andava por aí e via 6 pessoas andando na rua. Outras noites, havia 3 mil pessoas marchando pelas ruas. Você nunca sabia o que ia acontecer. A tensão estava aumentando em toda a cidade. O povo de Hong Kong estava se tornando mais conscientes do fato de que, ei, não temos mais o controle da cidade. Eles diziam: queremos democracia, queremos liberdade de expressão, queremos liberdade de imprensa. Será que nós podemos dizer não a todas essas ideias de Pequim? Porque cada vez mais ideias vêm daí. Algo fundamental se transformou em Hong Kong. Uma nova geração de pessoas percebia que o seu governo
aqueles que afirmavam representá-los havia falhado com eles. Para uma sociedade, para uma cidade que não tem um sistema político democrático real, o protesto é uma grande parte do DNA das pessoas de Hong Kong. Um bando de crianças em idade escolar ocupou a sede do governo. Na liberdade das instituições a qual estamos tão acostumados, que é tudo o que faz parte da nossa vida, agora está sendo destruída. E é por isso que temos que lutar. Os protestos ficavam cada vez maiores, já tomavam as ruas. Toda manifestação, todo protesto foi absolutamente pacífico. Mas de repente, a polícia disparou uma bomba de gás lacrimogêneo. Na verdade, eu estava lá quando a primeira bomba de gás lacrimogêneo foi lançada. Agora, eles estavam usando gás lacrimogêneo para dispersar as pessoas reunidas pacificamente do lado de fora do prédio do governo em uma praça pública. E as pessoas viram a cena na TV. De repente, todas as lembranças da Praça da Paz Celestial voltaram. Aí vimos Hong Kong se levantar porque, literalmente, as pessoas vinham de toda Hong Kong. Isso criou o cenário para o que veio depois. Isso preparou o terreno para o que mais tarde se tornou o chamado movimento dos guarda-chuvas, que os manifestantes usavam para se protegerem dos canhões de água e do gás lacrimogêneo. Não devemos nos dividir. Todos nós temos o mesmo objetivo sempre. Nós apenas queremos o que basicamente nos corresponde por lei. E é tudo o que pedimos. Ele sempre ia ali. Jimmy foi atacado algumas vezes quando ele estava em manifestações. A revolução dos guarda-chuvas meio que falhou. O governo que eu costumava ver na televisão, em todos esses jornais, todos os dias, eles ainda decidiram não responder a nenhuma dessas demandas. Isso é mais do que uma manifestação, uma marcha ou um comício. Na verdade, nunca foi sobre o resultado disso. Era sobre o processo de ensinar aos habitantes de Hong Kong como praticar ações democráticas. Essa só poderá ser considerada a verdadeira vitória se for construída com a resistência da paz, do amor e também da nossa força moral. O Partido Comunista Chinês ficou realmente obcecado com uma ou duas pessoas em Hong Kong. Pessoas como Martin Lee e Jimmy Lai. Milton Friedman disse uma vez: não existe almoço grátis. Se eu tiver uma posição, eu a mantenho. Nossa maior força é a nossa força moral. Nosso maior poder é usar a paz e o amor para vencer a luta. É o que eu acredito. Obrigado. A maneira como eles me tratam, seja qual for, me assediando e tudo mais, isso é apenas um detalhe. Jimmy Lai e sua família são atacados cruelmente. Essa família está sujeita ao inferno. Seus filhos estão ameaçados. A intimidação foi muito multifacetada para o Jimmy, seus editores e seus jornalistas. Nos sentimos marginalizados. Sentimos que algumas pressões fazem parte do jogo e eu não me importo. 24 horas por dia, em frente à casa dele, há dois carros cheios de repórteres. Na verdade, não são repórteres. São freelancers que informam sobre tudo que entra e sai da casa dele. E, na verdade, eles me seguem em todos os lugares. E eu tenho certeza que quando você saiu da nossa casa, eles te seguiram até o hotel e tiraram fotos. Eles só querem saber quem nos visita. A cada 3 meses, jogavam uma bomba incendiária na gente. Faziam alguma coisa com a gente dentro de casa. Mas isso nunca impediu que ele desse as suas
publicações, o grau de liberdade necessário e a proteção necessária e o apoio financeiro necessário para continuar fazendo o que estavam fazendo. Se eu disser aquilo, quais serão as consequências? Se eu fizer isso, quais serão as consequências? Eu não posso fazer nada. A minha vida acabou. Eu não vou pensar nisso. Eu apenas faço o que é correto e sigo em frente com a minha vida. Em 2019, Pequim derrubou diferentes pilares da liberdade e da sociedade civil de Hong Kong. Só faltava o sistema legal. Até agora havia um sistema de Estado de Direito que era respeitado com base nos valores de nosso sistema jurídico no Reino Unido. Que o povo de Hong Kong continuaria protegido pelo Estado de Direito, que continuaria protegido pela presunção de inocência até que se prove o contrário. A lei de extradição foi a primeira tentativa de quebrar esse muro. Essencialmente, isso destruiria o Estado de Direito em Hong Kong e permitiria que as autoridades do continente levassem as pessoas de Hong Kong do outro lado da fronteira para essa sociedade sem lei e as prendessem, sem representação e nem esperança. Estamos falando de uma cidade que, de fato, respirou e viveu a liberdade. E tirar isso deles não é tão fácil. Todos nós sabemos que esta é a gota que transbordou o copo. Temos que lutar. Caso contrário, perderemos tudo. Se perdermos a liberdade, perderemos tudo. Em 9 de junho de 2019, 1 milhão de pessoas se manifestaram. E depois dessas, foram mais 2 milhões de pessoas. 2 milhões de pessoas em uma população de 7,4 milhões participando de protestos em massa. Quantas pessoas seriam necessárias para mudar a opinião deste governo? Se 2 milhões de pessoas não são suficientes. Eu acho que os mais jovens e os mais velhos nunca estiveram tão próximos. Toda Hong Kong era contra a lei de extradição. População jovem, de meia-idade, os estudantes, idosos, cadeirantes, famílias jovens, trabalhadores, profissionais. O pessoal do setor financeiro, setor empresarial. O My Cigar Club, o clube mais pró-Pequim que conheço, foi contra essa lei de extradição, porque não queria ter uma disputa comercial e, de repente, ser arrastado para Pequim. A partir de 16 de junho, mais 5 meses de protestos em diferentes lugares. Jimmy insiste em protestos pacíficos. Temos que mostrar ao mundo que Hong Kong merece muito mais do que isso. Seja como a água, acho que surge como essa filosofia. Tudo acontece em tempo real. Essa descentralização das táticas, das localidades, das lideranças, eles criaram este mural com notas, onde as mensagens eram criadas e desenvolvidas e compartilhadas livremente por toda a Hong Kong. Seja como a água flua. As pessoas apareciam na hora do almoço, nas ruas ou nos shoppings. E a polícia, que havia sido uma polícia muito boa, se comportou de forma ultrajante. A polícia começou a dispersar as pessoas com todas essas armas, inclusive gás lacrimogêneo, balas de borracha. Eles batiam em todos que eles conseguiam pegar. Aquilo crescia assim. Depois de 21 de julho, os manifestantes reagiram àquilo. Uma pequena minoria desses manifestantes entrou no que era um caminho estrategicamente perigoso. A violência aumentou.
Uma vez que a violência começou, houve uma escalada. Se usarmos violência, perderemos a autoridade moral que temos. E é na autoridade moral que nossos ativistas devem confiar para alcançar a liberdade. E depois disso, o governo comunicou: agora nós vamos adiar a lei. Até um novo aviso. É significativo como o Jimmy, meu pai e outros, por 30 anos, mantiveram e lideraram a vigília de Tiananmen no Victoria Park. Eles tiveram vigílias e, desde então, são um verdadeiro dedo na ferida para a China. Eles sempre foram um tema espinhoso para Pequim. Na primeira oportunidade que tiveram para derrubar isso, essas monstruosidades, eles fizeram. As autoridades de Hong Kong usaram a desculpa da Covid-19 para começar a negar às pessoas as permissões para se organizarem para protestar. Jimmy Lai e outras pessoas, eles aparecem no Victoria Park na vigília à luz de velas. Bom, agora a possibilidade de que eu acabe preso é maior do que antes. Em que circunstâncias Jimmy Lai sairia de Hong Kong? Ah, eu não sairia de Hong Kong. Porque eu sou um daqueles que criam problemas. Eu não posso criar os problemas e sair. Eu não posso fazer isso, entende? O governo de Hong Kong retirou o projeto de lei de extradição sob pressão. Mas as questões que o originaram e os ressentimentos e a reação à violência e todas essas coisas foram piorando. E foi isso que inesperadamente levou a onde estamos hoje com a Lei de Segurança Nacional. A China aprovou uma polêmica Lei de Segurança Nacional para Hong Kong em resposta aos protestos pró-democracia que começaram no ano passado. A Lei de Segurança Nacional é um exemplo muito óbvio de como o Partido Comunista Chinês não cumpre a lei. A Lei de Segurança Nacional foi implementada de forma tão ridícula que eles não divulgaram o texto. E não houve nenhuma contribuição de Hong Kong, de sua legislatura e outros. A Lei de Segurança Nacional foi concebida pelo povo de Pequim como uma ferramenta para forçar a cura de Hong Kong. Um Estado, dois sistemas. O povo de Hong Kong deve administrar Hong Kong. E deixar de lado a pretensão de que havia alguma diferenciação entre a autonomia de Hong Kong com a qual Pequim se comprometeu. A lei é extremamente ampla e vaga em sua redação. Essa lei permite que a China siga o seu próprio caminho, as suas operações em Hong Kong. Estabelece uma lei chinesa que cria tribunais especiais, uma força especial de polícia em Hong Kong para coibir quase qualquer atividade que as autoridades de segurança considerem violar essa lei. A nova lei criminaliza a subversão e o conluio com forças estrangeiras. Mas todos esses termos são definidos de forma muito ampla. Isso torna qualquer crítica ou dissidência potencialmente criminosa. Como pessoa da mídia, é impossível que a mídia sobreviva, porque tudo o que dissermos pode ser sedição, pode ser subversão, pode ser qualquer coisa. São eles que decidem. Isto não é um sistema legal, em qualquer sentido que entendemos, porque é uma conclusão precipitada. Você será condenado. Isso acarreta uma pena mínima de 3 anos de prisão e até prisão perpétua. E esse também é um dos detalhes horríveis. Os prisioneiros podem ser transferidos para a China continental. Os direitos humanos garantidos pelo Pacto Internacional dos Direitos Civis e Políticos não são garantidos pela Lei de Segurança Nacional. E uma das partes mais perigosas é que inclui uma cláusula extraterritorial. Qualquer pessoa, independentemente de ser cidadã chinesa ou residente em Hong Kong, não importa onde ela mora,
se violar a lei de segurança nacional, poderá ser perseguida de acordo com a lei. Quase diariamente, sentado aqui em Londres, falando sobre Hong Kong, criticando o regime chinês, estou violando diariamente a lei de segurança nacional. Só pelo fato de eu dar essa entrevista, se eu voltar para Hong Kong, eu posso ser preso por sedição. Então eu não voltarei. Nesta situação, basicamente todos os segmentos da sociedade civil estão sujeitos à repressão. Essencialmente, a repressão é total. Quando começou a Lei de Segurança Nacional, eu imediatamente disse que provavelmente seria difícil para mim retornar a Hong Kong a partir de então. Eu logo percebi que, como uma ativista que tem se concentrado em advocacia internacional, se eu continuasse fazendo isso, isso se tornaria uma clara violação da Lei de Segurança Nacional. Então eu deixei Hong Kong. O Tribunal de Hong Kong mandou me prender por participar da Vigília Luz de Velas em 4 de junho. E por isso, se eu voltar para Hong Kong agora, eu vou enfrentar a acusação mais alta. Pela Lei de Segurança Nacional, prisão perpétua. É. Eu não posso mais entrar em contato com a minha família. Eu tive que deixar tudo em Hong Kong. Se nos rendermos, perderemos o Estado de Direito, perderemos a liberdade, perderemos tudo. Ele sabia que estava em um grande perigo. Como não ter medo? Me toca ao coração. Uma das coisas que realmente eu admiro no time é sua convicção e sinceridade. Já faz um tempo que eu decidi não deixar o medo me assustar, não pensar nas consequências, fazer o que é certo. Você tem todas as oportunidades como Jimmy Lai, de deixar Hong Kong, ir para Taiwan, ir para América, vir aqui para a Grã-Bretanha. Ele poderia optar por qualquer lugar, mas ele ficou. Quando ele foi preso, ele foi algemado e desfilou por seus próprios escritórios. Eles o trataram como um terrorista. Foi muito doloroso para mim vê-lo sendo preso e sendo levado pela polícia. Todos os 200 policiais vasculharam o prédio do jornal procurando coisas. Eles estavam buscando provas para fazer mais acusações. A esposa dele me mandou um bilhete dizendo que colocaram algumas correntes nele para humilhá-lo. E mantém aquela foto emoldurada ao lado da minha mesa para olhar todos os dias. E eu disse a ele para não se preocupar com isso. O povo de Hong Kong considera isso uma medalha de honra. E é uma coisa tremendamente esperançosa ver um homem que simplesmente nunca desiste. Tem uma acusação grave, conforme a Lei de Segurança Nacional, que pode levar à minha prisão em Hong Kong ou na China. É quase certo que eu... Que eles me coloquem na cadeia. Vai ser entediante ser apenas um empresário.
Eu quero que a minha vida seja mais significativa e interessante. E é por isso que eu me meti no problema em que eu estou hoje. E eu estou feliz por ter feito isso, pra ser honesto. O que a Teresa diria para o Jimmy é: eu sempre soube que esse dia chegaria quando me casei com você. E eu... me desculpa. Mas eu vou estar sempre junto de você em cada passo. Somos uma família muito unida. Mas isso não quer dizer que eu possa deixar eles passarem pelo mesmo sofrimento que eu. Acho que vocês dois têm sido obstinados e corajosos. E gostaria de acreditar que eu teria sido tão corajoso. Oi. Esta manhã, em Hong Kong, a polícia realizou a segunda maior batida nas instalações do Apple Daily. A polícia chegou esta manhã com cerca de 500 policiais. Infelizmente, a primeira coisa que fizeram foi prender nossos três principais editores e dois altos executivos. Então, eles passaram a percorrer o prédio como um aspirador de pó. A segunda incursão no Apple Daily foi realmente sobre a Lei de Segurança Nacional. Então, todo mundo naquele prédio acabou fazendo parte do crime, por assim dizer. Nossos jornalistas foram fantásticos. Eles continuaram postando online durante toda a ação. Enquanto o Partido Comunista Chinês toma o controle do Apple Daily, a voz do jornal está sendo silenciada, as redes sociais foram encerradas e os tweets foram excluídos. Felizmente, por meio de listas sociais, podemos capturar e ainda ver um tweet excluído. Podemos voltar no tempo e ver o que eles estavam publicando. Soubemos que a polícia confiscou todas as contas bancárias do Apple Daily. E é onde estamos hoje. Eu estou monitorando enquanto continuamos e eu estou lidando com isso. Eu não tenho dúvida de que parte da personalidade, o DNA do Apple Daily, se deve ao DNA do Jimmy. Todos os funcionários do Apple Daily estavam determinados a manter o jornal funcionando enquanto tivessem os recursos para isso. Vou usar meu dinheiro para apoiá-lo. Felizmente, ainda tenho algum dinheiro. Tínhamos dinheiro suficiente para sobreviver por alguns anos. Então, eu não sei como eles poderiam nos fechar. As contas pessoais de Jimmy também foram congeladas. No final de junho, nós não podíamos nem pagar a tinta, a eletricidade para rodar a gráfica. Isso mesmo, se acabar o oxigênio, você morre, sufoca. Os nossos colegas decidiram que iríamos trabalhar até o último dia. Até ficar sem papel, sem tinta, sem luz. Temos uma pequena sacada. E eles viram apoiadores do lado de fora. E daí eles pegaram os seus celulares e acenaram todos com a luz acesa. Aquilo foi realmente muito emocionante. Tinha gente tweetando, eles estão fechando o Apple Daily, eles estão imprimindo o máximo que podem.
E no meio da noite, as pessoas faziam fila no quarteirão para pegar os últimos jornais. Saí para comprar um exemplar do Apple Daily. Todo mundo queria comprar o jornal. Sim, saí para comprar um exemplar para mim. Consegui um exemplar do último Apple Daily. Há muita decepção e ressentimento na sociedade, porque não encontramos um canal para nos expressarmos e o governo não está ouvindo. Nossa voz não é a mais importante. O governo não precisa da nossa voz. Perdemos a liberdade de imprensa e perdemos um jornal que defende o povo de Hong Kong para sempre. Foi assim que eu senti. Senti que era o fim. E não tenho certeza se esse fim significa o fim de Hong Kong ou apenas o fim da liberdade de expressão. Mas pra ser honesta, parece o fim de Hong Kong. Acho que as coisas vão piorar em Hong Kong antes de melhorar. E isso parte meu coração. A maioria de nós não consegue fazer planos para o futuro. Não faço ideia de como será meu futuro em Hong Kong. O mais lógico seria ir embora de Hong Kong. Pessoas competentes e com pensamento independente estão saindo da cidade e indo embora. E podemos ver que a cidade está se extinguindo. É muito triste. A esperança era que a China evoluísse nesses 50 anos e chegasse ao nível de Hong Kong. Obviamente, isso não aconteceu. Nesse momento, a China está removendo as distinções, removendo a vantagem que Hong Kong tinha no Estado de Direito, no mercado aberto e na ausência de corrupção. Acho que é um lugar bem mais perigoso e bem mais instável para os empresários. Não podemos esperar 50 anos. Um país, dois sistemas, vai acabar muito em breve. Estamos a menos da metade desse período e a China efetivamente rompeu esse tratado. Dizem que é um documento histórico sem relevância. Se a China não respeitar o direito do seu povo, ela não vai respeitar o direito dos seus vizinhos. Esse é o obstáculo que enfrentamos. Odeio dizer isso, mas nossos rapazes em Wall Street, eles não estão cooperando com a causa da liberdade. Temos negociado ao máximo do nosso potencial, quase ao máximo. Certamente permitimos que nossas economias se tornassem muito emaranhadas. Muitas pessoas no Ocidente ainda têm interesses financeiros substanciais em Hong Kong. Muitos bancos americanos e empresas internacionais em Hong Kong deveriam ser submetidos a um escrutínio mais rigoroso. Centros financeiros internacionais e cidades internacionais não fazem prisioneiros políticos. Essas coisas não combinam. Com a Lei de Segurança Nacional, as autoridades podem solicitar, por exemplo, ao Google, Yahoo, WhatsApp e Apple para fornecerem dados de usuários e dados corporativos. O governo chinês tem muita coisa contra o governo dos Estados Unidos. E ainda assim, eles estão pedindo ajuda para fechar uma parte integrante da nossa liberdade de expressão. Eu não acho que eles se importam se as pessoas aqui estão vivendo no inferno ou não. Desde que possam ganhar dinheiro, eu acho. Este é o dilema que o Ocidente agora enfrenta. É que temos que defender nossos princípios de livre mercado, mesmo que isso nos custe algo no mercado. Qualquer empresa que se curvar à China apenas por lucro, não levando em conta a autoridade moral e integridade ou dignidade, prejudicará a dignidade do povo americano. Acho que a comunidade internacional deveria fazer mais por Jimmy Lai. Que razão tem
O Reino Unido e os Estados Unidos, por exemplo, para não terem apresentado resoluções nas Nações Unidas. É um grande enigma para mim, porque o Vaticano, que enfatiza constantemente o Estado de Direito, os assuntos internacionais, não está expressando mais preocupação. Salvando Hong Kong, estamos salvando o valor de um mundo livre. E quanto mais nos entendermos e forjarmos alianças entre as nações democráticas do mundo livre, claramente melhor será. Cada vez que os presos políticos não são mencionados, eles ficam mais debilitados na prisão. É bem possível que ele passe o resto da vida na prisão. O que queremos fazer é que isso saia caro para eles. Queremos garantir que Jimmy Lai e todos sejam lembrados e sempre mencionados. Provavelmente precisaríamos de 100 mil pessoas amanhã fazendo perguntas nas redes sociais. É assim que nascem os movimentos online. Tudo o que temos a fazer é focar a atenção do mundo em nós. Puxar todas as cordas que pudermos. Aos nossos representantes, falar com os nossos congressistas. Encorajá-los a fazer parte dos problemas que estão acontecendo e agir na promoção de leis que contribuam para a defesa desses valores. Se eu sofro pela causa certa, só isso define a pessoa que eu estou me tornando. Coisa que sobrou na caixa de Pandora, quando já tinha desaparecido, foi a esperança. Sempre há esperança e a história do Jimmy nos dá isso. Acho muito importante manter a esperança, mesmo que pareça extremamente difícil neste momento particular. Acho que a história de Jimmy é, em muitos aspectos, a história humana, a luta humana pela liberdade. O Jimmy e outros que estão na prisão agora mostram por que ainda há esperança. E acho que Hong Kong tem esperança. Se eles me fizerem um símbolo da resistência, qualquer sofrimento que eu passe por causa deles será uma mensagem maravilhosa para o mundo prestar atenção em nós. Eu só espero que um dia o Jimmy e a visão que ele tinha para Hong Kong se tornem realidade, porque essas pessoas merecem ser livres. Quanto mais pressão eu sofrer, mais alto eu vou gritar. E assim o mundo vai prestar atenção. A sua história ilustra um cidadão de Hong Kong. Nós nos consideramos Hong Kongers. Implica determinação. Eu me considero uma Hong Konger. Implica destemor. E nós nunca desistimos. Não importa o que eles façam conosco, vamos deixá-los saber o que queremos. E pra mim, isso é ser um Hong Konger. Cheguei aqui sem nada. Tudo o que eu tenho, devo a este lugar. E este lugar me deu liberdade. Devo minha vida à liberdade. Nos vemos logo. Obrigado. Não, obrigado. Obrigado. Obrigado mesmo. Xixi. Obrigado.